E aí, pessoal, beleza? Sejam bem-vindos à temporada 3 do capítulo 2 de Fortnite. Finalmente estamos aqui. Demorou muito, mas chegou. E vocês viram pelo vídeo aí, pelo trailer, que tá muito da hora. Muitas coisas, muitas novidades. Talvez eu falei meio baixo, porque são agora quase 5 da manhã, né? O jogo acabou de liberar. É, eu já dei uma olhada aqui, uma conferida no passe pra ir um pouco mais rápido. E aí, como de costume, vai ter dois vídeos, né? Um vem do passe e depois a gente vai nos lugares novos do mapa só pra passar assim por cima pra poder ver as novidades, beleza? Então, começando pelo passe, já é nessa nova tela, já tá em todos os personagens aqui. Como vocês viram no trailer, temos o Aquaman essa season. Realmente, todos os teasers, todas as dicas, todos os leaks estavam certos, né? E aí tem umas skins bem da hora. E esse miósculinho, mano, muito da hora, muito da hora. Então, mas beleza, depois a gente vai no resto, vamos pro passe, que tem umas coisas bem legais pra eu demonstrar aqui. Tem essa skin que é aquela do trailer, que ela bate no capanga e pega o capacete dele, né, bem legal. Essa skin aqui, que ela começa assim e você vai liberando novos estilos com nível. Aí tem os emotes, eu vou passar bem rápido pra não ficar um vídeo muito grande, né, mas tem umas coisas bem legais aqui. Eu vou passar pelas melhores. Picareta, uma coisa muito legal que agora a picareta, ela tem dois estilos. O estilo normal, né, quer dizer, o estilo duplo e o estilo normal de uma picareta, né? Agora não são mais duas separadas. Parece, espero que daqui pra frente cada picareta tenha isso daí agora. Você possa escolher entre duplo ou de uma mão, ou de duas mãos, né? Bem da hora. Esse glider aqui, bem legal também, né? Coisa daquele... pessoal que pula mesmo de asa delta e tudo, né? Muito louco, com várias cores também. Tem uma série de carregamento muito bonitas. E aí temos um Jones mergulhador, bem da hora, né? E ele com a máscara, inclusive, fica muito da hora. Parece um soldado do Overwatch, né? Também dois estilos, bem da hora. Muito louco emote. Aí esse daqui um contrail de água, né? Aí tem isso daqui, é aquele negócio que o pessoal usa pra mergulhar, né? Que o negócio fica debaixo da água, te levando, você só segura nele. Então foi bem legal que colocaram. Não sei se dá pra ir pra debaixo da água, eu acho que não. E essa picareta é bonita demais. Olha isso. Olha que coisa mais linda, mano. Muito, muito, muito da hora. Esse emote aqui, minha cara é que nem a dela, bem sem graça. Tem um spray aqui de minhóscula na prancha, engraçado. Aí, essa menina, pra quem não percebeu, ela é aquela que tá na foto do escritório do Midas da temporada passada, né? É a Julius, ela é uma engenheira, e como a equipe Sombra ganhou na agência na temporada passada, ela veio como estilo Sombra. Né, então é bem da hora. Ela tem essa chave de fenda gigantesca, muito da hora. E aí, como vocês podem ter visto no trailer, ela usa, ela criou essa coruja mecânica aqui, muito da hora, muito, muito louca. E aí, inclusive, essa coruja, ela também é um glider, que funciona que nem um guarda-chuva, né? E pelo que a gente pode ver aqui, segurando na chave de fenda, provavelmente com a Julie você vai usar, né, a picareta dela pra poder levar assim. Tem que ter todo o vídeo, né? E aí tem isso daqui de constelação, que inclusive... é muita coincidência, porque... minha central tá quase chegando aí, né? Sobre constelação, essas coisas. Essa música aqui também é da hora. É que demora pra engatar um pouco, né? Ah, sim, e a picareta da Julius também, né? É da hora. Nossa, muito louca essa chave de fenda gigantona. Muito, muito da hora. E aí já é o segundo estilo do cara, né? Que ele inclusive parece bastante o Phoenix do Valorant. É bem da hora. Que mais? Estamos chegando na estrela do passe. Até essa dancinha aqui. Sei lá. Ah, é transversal. Dá pra ir andando com ela.
Tá, interessante. Aí o minhósculo, mano. Mini minhósculo, sem ser bombado, ele construindo. Inclusive aqui, ó, tem a tela de carregamento dele, mais realista, construindo esse robô dele, né? A casinha, a torre aqui de gato com a plaquinha escrito que é pequeno demais, né? Porque ele é mó grande. A Lynx aqui do lado, é bem legal, né? E aí também tem ele. Ele tem um emote próprio que eu acho que não dá pra ver aqui, né? Mas ele... Mas ele tem... Nossa, eu buguei sim. E assim como o Miasculo original... Nossa, tá bugado. Assim como o Miasculo original, ele tem a cor branca. Meu Deus, eu buguei skin, eu consegui bugar skin, calma aí. Beleza, estamos de volta. Eu tive que reiniciar o jogo porque tinha bugado mesmo. Aí, como eu disse, o Miasculo, ele tem os estilos padrão dele mesmo, né? O branco, que solta arco-íris, e o preto. Bem da hora, ainda não sei qual que eu vou pegar, porque esse verde do preto eu acabei não gostando muito. Mas aí ele tem um emote que não dá pra ver aqui, que ele vira a motoque e fica tocando aquele Kirikiri lá, a versão metal, muito, muito da hora. É até um glider dele comum, não é só com símbolo. Nossa. Daqui é de graça, então é bem legal, né? Essa Lotus bonitona. Aí tem esse emote novo de teclado. Legalzinho, legalzinho. Esse efeito aqui, da hora. Aí as picaretas do Miasculo, né? Muito da hora. E ela grandona também. Aí. Da hora. Isso daqui que é curioso, porque não tem essa skin e aqui ela tá usando patins, usando boost, essas coisas. Será que teremos um patins de veículo futuramente? Pode ser, e pode ser muito pouco, hein? Então, vamos esperar. Esse glider aqui também, comumzinho, normal. A lua nas costas, uma lua, mini lua, né, de metal, legalzinho. Essa skin, que vão me desculpar, mas ela é feia demais, demais mesmo. A personagem é muito cabeçuda, tipo, muito cabeçuda. E, nossa, mano, sei lá, ninguém que eu vi gostou desse skin, mano, ela tá muito feia. Mas vai de calão, né, ela tá aí pra usar, quem quiser usa. Nossa, feia demais. Vamos pra próxima, mas a picareta dela é legal, né. Essa picaretinha aqui. Também as três cores. Bonita essa daqui, preta e laranja. E aí, grandona aqui. Bem da hora. Aí esse emote. É tipo o Kirikirikiri dessa temporada, né? E aí daqui uma capa, legal. Esse meteoro é muito da hora, mano. Muito, muito da hora. É mais um glider pra gente ir em cima, surfando, né? E só que agora em cima de um meteoro, muito lindo esse meteoro, né? Muito, muito da hora. Aí essa picareta, bem da hora. A picareta da hora. E nossa, mano, muito louca essa picareta. Ela é uma glaive, né? Nossa, muito, muito da hora. Aí esse emotezinho, aquela nuvem meio feinha, meio esquisita. É, até demora pra renderizar, mas é isso aí. Aí esse glider é da hora. Olha o tanto de lâmina, mano. Muito da hora. E aí tem preto e vermelho, né? Vou usar muito. E o preto e vermelho e dourado, que é a cor do meu canal, né? Que eu com certeza vou usar. Muito, muito da hora. E aí as costas dela também, muito bonita, muito linda, ó. Nossa, mano, muito louco. E tudo isso é da Eternal Knight, que é a última Knight lá da temporada X, né, temporada 10, versão feminina agora. Olha que da hora, mano, muito louca, muito bonita. Olha, nossa, tá linda demais. E o último estilo do cara lá, que, nossa, também tá da hora demais, mano. Muito louco.
Podia ter mais cores, né? Eu gosto muito de preto e roxo. Mas ia ser da hora ter outras cores também, né? Mas ele não tem nada, só estilo extra mesmo. Beleza? E aí, aqui embaixo a gente consegue ver, ó, que a Season 3 vai até dia 27 de agosto. Será que vai ser adiada? Já estamos acostumados, né? Mas aqui eles já estão falando que vai até dia 27 de agosto. Então vamos aqui acreditar, né? E aí, agora aqui, nessa temporada, dá pra gente construir nosso glider, né? Nossa guarda-chuva, asa delta, nossa asa delta. Na primeira temporada, que é a temporada 2, teve pra construir uma skin, né? Que era a Maia. E nessa daqui é a asa delta. Então, quem sabe na próxima a gente não construa uma picareta, né? Então é bem legal também, ó. Tem bastante estilo diferente. Nossa, bastante estilo diferente. Nossa, que louco é essa, hein? Tem uma boia. Pneu. Bem legal. O legal é que aqui com o esquema das cores. Ó, além de ter as cores prontas, dá pra você fazer uma custom color, né? Então você consegue fazer a cor que você quiser. Ó, saturadaça. Claro pra caramba. Aí um pouco mais dark aqui. Tá vendo? Bem legal mesmo. E aí a mesa. Voltou? Mesa de desafios? Ó, temos alguns lugares novos pra explorar já no próximo vídeo. Né? Eu vou evitar fazer as missões. Eu quero visitar os lugares primeiro. E aí. Vamos direto aqui primeiro. Olha esse Aquaman, mano. O Jason Momoa tá igualzinho e tá muito da hora. E aí ele tem um estilo também sem a roupa do Aquaman, né? Ele sem camisa, dá pra ver tudo, as tatuagens, essas coisas, mas ele tá muito da hora, mano. Muito da hora mesmo. Opa, opa. É aqui mesmo. É, aqui só dá pra você ver, né? Porque aparentemente, pelo que estavam falando, vai dar pra liberar todos os estilos dessa vez, você não vai escolher um deles, né? Então espera que seja mesmo. Ó, ela tem, né, a máscara de sombra. Miásculo, tá vendo? É bem legal. E eu espero que dê pra poder escolher, porque o mais difícil escolher é o Miásculo, né? Porque ele é muito legal em todos os estilos. E aí foi muito triste ter que escolher só um deles na temporada passada. Né? Então é isso aí. E aí aqui tem esses punch cards. Meu Deus, azeitona, cega. Que eu não sei exatamente o que que é. Ó, que fala que você descobrir punch cards, você alcança metas e vai ganhando XP, né? Então, pelo que entendi aqui, ó, você, sei lá, dá dano de shotgun e você vai ganhando ticket. Quando você completa um cartão, você vai ganhando XP, né? Então, ó, tem bastante cartão. Né, até M1, talvez vai entrar mais, né? Tem 49 por enquanto. Então, sei lá. Bom, e essa é daí o passe da temporada nova, né? Eu faço vídeo isso de todas as temporadas, então só para deixar registrado aqui no canal. A loja é a mesma e aqui tá o passe, o mesmo preço, 950, o passe simples ou 2800 para liberar 25 níveis do passe. Beleza? E se você for comprar, não esqueça de apoiar qualquer criador, não precisa ser eu, pode ser qualquer criador, mas esse passe significa muito, tipo, é uma ajuda muito grande para qualquer um, beleza? Mas se você usar o meu código, né, o código Shinohara, tá aparecendo aí na loja, tá aparecendo ali em cima também, né, ali do lado, vai me ajudar mesmo, mesmo, mesmo pra caramba, né? E é isso aí, beleza? Então vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo já já, que a gente vai explorar as áreas novas do mapa. Eu vou vir pelo laboratório de batalha, porque eu não quero lutar. Olha! Coisas novas, né? Então, eu não quero fazer nada ainda, eu só quero explorar rapidinho para poder ter esse conteúdo aqui, beleza? Então, até o próximo vídeo já já e falou!